começando aqui mais uma análise internacional ao vivo dos canais do DCO, do Arte da Guerra e do canal da Geopolítica. Eu sou João Pimenta, queria dar boas-vindas aqui à nossa mesa de debatedores e começar pelo meu colega de bancada, companheiro Eduardo Vasco, companheiro Rui Costa Pimenta e, é claro, no nosso estúdio virtual, o comandante Robinson Farinazzo e o professor Lejane Mirhan. Boa tarde a todos. Como vão, companheiros? Boa tarde. Boa tarde. Melhor agora estar com vocês aqui, gente. Aí sim. Um pouquinho baixo. Segunda já virou tradição aqui na internet, a roda de debates mais polêmica das redes. Rui, João, Vasco, professor, tudo bom? Um grande abraço para todos os companheiros aí. Muito bem. Bem, dito isso, companheiros, eu queria começar aqui. Hoje o tema são os 20 anos da invasão do Iraque, mas antes de tudo, eu queria pedir para você que está acompanhando, se você tá, não importa o canal que você esteja, por favor, curta o vídeo, manda para os seus amigos, ajuda a divulgar, e se essa curtida ajuda o algoritmo a saber que é importante aí divulgar esse vídeo, que é um vídeo relevante. Queria pedir também para o pessoal contribuir mandando um super chat, mandando um super sticker, um pix em pix@dco.org.br para o DCO e no pix do Arte da Guerra em robinsonfarinazzo@gmail.com. Essas contribuições ajudam muito a manter a imprensa independente e manter canais como esses. Queria pedir também para todo mundo que está nos acompanhando aqui divulgar ao máximo, ficar aqui ligado, porque a gente vai se mandando as perguntas, a gente vai respondendo elas ao vivo e, é claro, agradecer desde já a audiência. Eu passo para o Vasco para ele fazer a primeira pergunta. Beleza. Bom, a gente hoje completa os 20 anos, né, da invasão dos Estados Unidos ao Iraque. Curioso é que se você abrir aí, pelo menos a imprensa brasileira, não fala praticamente nada. No mês passado, no dia 24 de fevereiro, fez um ano da intervenção russa na Ucrânia, era a capa de todos os jornais, um ano da invasão russa e tudo mais, né? Eu acho que o professor Lejane, inclusive a gente tem aí para a produção mostrar, ele escreveu um livro, né, sobre a invasão norte-americana do Iraque. Se a produção já está com... O nome do livro é Iraque, Cronologia de uma Ocupação, de 2002 a 2007. O professor, se quiser também falar um pouco sobre o seu livro, queria que você começasse a falar um pouco, uma introdução aí a respeito, né, dessa invasão norte-americana que completam-se 20 anos hoje. Boa tarde. Tá bom. Boa tarde aí, Vasco, Rui, o comandante, companheiro que está nos apresentando. Bom, eu fui colunista do Portal Vermelho durante, acho que uns 12, 15 anos, né? Escrevi uns 700 artigos nesse período, era semanal, né? E às vezes tem artigos especiais. Mas sobre o Iraque, eu selecionei todos os principais artigos que acompanhou o dia a dia da evolução, da ocupação, da evolução da ocupação, e transformei em um livro, Cronologia de uma Ocupação. E, inclusive, o pós, né, o período em que o Iraque foi administrado, entre aspas, né, pelo um representante direto dos Estados Unidos, que foi uma anomalia, isso nunca tinha acontecido, né, em um país árabe diretamente, né? Aconteceu na Índia, aconteceu no caso da Palestina, o mandato britânico, etc., mas Egito, Síria, Iraque, esse fenômeno nunca tinha acontecido, né? Um estrangeiro mandar no Iraque. E o livro vai até dois governos depois, não é? Então vai até a desocupação parcial. É preciso dizer que tem 5 mil soldados em 5 bases militares ainda não desmontadas. O parlamento do Iraque, cuja maioria esmagadora é de deputados anti-imperialista, ele pediu formalmente o desmonte das bases e a saída dos militares. Eles não cumprem, evidente, né? Claro que imagino que não haja força militar suficiente para o governo iraquiano, as forças armadas, fazerem cumprir a decisão do parlamento. Então, eles ficam lá. Eram 6 bases, uma foi destruída por um míssil
vários meses do Irã, vocês lembram? 3 de janeiro de 2020, quando eles assassinaram o major Qassem Soleimani. Uns dias depois, o Iraque retalhou, destruiu a base inteira e eles disseram que não morreu nenhum soldado. Tinha lá, acho que, um contingente de 500, 700, mas nenhum morreu, nada. A base inteira ficou destruída. Então, é uma situação, quando houve a ocupação, 20 de março de 2003, nós éramos lá em São Paulo do Comitê contra a Guerra. Eu fui do Comitê contra a Guerra em 91, e em 2003 nós retomamos o Comitê contra a Guerra, mas fizemos 2 grandes passeatas em São Paulo, né? Fizemos em fevereiro e em março, antes do dia 20, que coincidiu com mais de 100 cidades no mundo, fizeram. Milhões foram às ruas, mas o imperialismo não houve milhões. Não é? Ele estava decidido, né, com base em uma mentira, todo mundo sabe disso, já que nunca teve arma de destruição em massa. Né? Então, o Tariq Ali, na época, profético, né, grande escritor paquistanês, indiano, ele nasceu antes da noite, tem um livro do Salman Rushdie, né, Os Filhos da Meia-Noite, né, que quando foi dada a independência, eles criaram o Paquistão. Né? Ele nasceu indiano, hoje ele é paquistanês, mas ele mora em Londres. Né? O Rui deve conhecer, né, porque ele tem um pezinho no trotskismo, ele edita uma revista importante, né, The New Left Review, né? Ele fez uma previsão, eles não saem de lá antes de 10 anos. Né? Quando deu 9, era o Obama, né? 2012, ele seria reeleito naquele ano. Né? Ele retirou uma parte do contingente, mas não permanece até hoje. Eu, como introdução, eu faria essas observações, mas numa segunda rodada, eu quero relembrar um pouco o que foi 1991 e o que aconteceu entre 91 e 2003, 12 anos do bloqueio aéreo do paralelo 33 e o 36. Mas isso fica para uma segunda rodada. Obrigado pelo convite aí. Sim, vamos falar disso daí também, dos antecedentes, né? Comandante, seja muito bem-vindo. Queria que você também desse as suas primeiras palavras aí sobre essa data. Bom, a guerra do Iraque, acho que a gente só tem uma palavra, né, que pode contextualizar ela, que é a hipocrisia, né? Hipocrisia da imprensa, hipocrisia dos políticos, hipocrisia do Ocidente, hipocrisia da Organização das Nações Unidas, né? Hipocrisia de, enfim, de todas as autoridades aí que ou se omitiram ou foram coniventes com esse ato de agressão. Porque tem um vídeo, gente, que é interessantíssimo, é muito interessante esse vídeo, eu uso sempre em palestras, assim, Collateral Iraq, Collateral Murder. É um vídeo que vazou no WikiLeaks aí, né? E que quando você clica nele, o YouTube pergunta se você quer continuar. Esse vídeo mostra um helicóptero Apache matando pessoas no Iraque, algumas feridas, inclusive a sangue frio. Um vídeo de 38 minutos, pesadíssimo, pesadíssimo, né? E ele mostra as pessoas sendo... As barbaridades, as brutalidades que foram cometidas na guerra do Iraque, na ocupação. Pior que a guerra, eu acho que é a ocupação. Pior que a guerra, porque a ocupação é uma chaga permanente, é um dano permanente, uma agressão permanente. Mas as barbaridades que foram cometidas ali, eu acho impressionante que a imprensa quase não toca nisso. Tem uma outra coisa que é muito interessante dessa história também. Tem um filme do Clint Eastwood, chamou o Atirador Americano, o Sniper Americano, uma coisa dessas daí. Eu também uso muito esse filme em palestra, porque eu mostro o trailer do filme, né? É com o Bradley Cooper, e é a história real de um marine americano, de um SEAL americano, ele era atirador de elite, pois ele morreu nos Estados Unidos. Mas eu acho impressionante. O Clint fez um filme muito bom, etc. Mas eu acho impressionante que as pessoas vão assistir esse filme no Brasil e eles aplaudem o atirador. E o cara é invasor. Né? Eu acho interessantíssimo essa,
é essa, esse aleijão mental que se cria na cabeça das pessoas, que você transforma o invasor, que é o CEO americano aí, no herói. E ele mesmo, você vê pelas falas dele, ele não entende porque as pessoas estão atirando nele no Iraque. Meu amigo, as pessoas estão atirando em você porque você invadiu um país. E é engraçado, a gente vê, eu vejo às vezes nas lives aí umas declarações das pessoas, é impressionante como as pessoas aceitam isso. Acho que se fosse no Brasil, talvez isso se repetisse, das pessoas acharem que a resistência é o vilão e não o invasor. Então, eu acho que a guerra do Iraque ela precisa ser relembrada. Acho que nossa live hoje foi muito feliz no título aí dessa análise, porque não só pela chaga da agressão em si, mas também pelos mecanismos que foram usados e são usados até hoje para legitimar esse ataque. E esse filme do Clint é realmente interessante. Vocês assistem, vocês veem que as pessoas torcem pelo invasor. É uma coisa assim... Eu tenho dificuldade, às vezes, professor, Rui, Vasco, tenho dificuldade de explicar nas minhas lives, né, que aquilo ali, na verdade, é propaganda de uma invasão e que os iraquianos, na verdade, eles não são os bandidos, eles são os verdadeiros heróis desse filme. Então, essa é a minha consideração inicial aí. Deixa eu só falar também aqui. Quem quiser contribuir com o canal da Geopolítica do professor Leogiane Mirhan, pode enviar um pix para legeunemgxc@uol.com.br. Rui, antes de... Se a produção tiver já... A gente tem um vídeo também, o professor Leogiane lembrou, né, do movimento contra a guerra que ele participou, e também o PCO aproveitou também, né, que os Estados Unidos estavam já deixando claro que queriam invadir o Iraque para utilizar o espaço, na época a gente tinha, né, na propaganda eleitoral, para denunciar isso daí. E a gente tem aquela propaganda eleitoral de setembro de 2002. Vamos ver. Este é o programa do Partido da Causa Operária. Os Estados Unidos estão organizando uma nova guerra contra o Iraque. O PCO não apoia o governo iraquiano que oprime o seu próprio povo. Mas a guerra não é contra o governo, e sim contra a nação e o povo iraquiano. O povo e os trabalhadores brasileiros precisam saber que o governo dos Estados Unidos está preparando um gigantesco banho de sangue contra o povo iraquiano. 10 anos de bloqueio econômico norte-americano contra o Iraque provocaram a morte de mais de 1 milhão de crianças iraquianas por falta de remédios, alimentação e outras coisas. O objetivo do governo e das grandes empresas norte-americanas é roubar o petróleo iraquiano. Do mesmo modo que roubam as riquezas brasileiras através do pagamento da dívida externa, de acordos como a ALCA e de muitas outras formas. O ataque contra o Iraque é um ataque a todos os povos do mundo. Diga não ao ataque imperialista dos Estados Unidos contra o Iraque. Diga não ao pagamento da dívida externa brasileira, que estrangula o desenvolvimento do nosso país e leva o nosso povo à miséria. Diga não ao estabelecimento de uma base estrangeira em solo brasileiro, a base de Alcântara, no Maranhão. Bom, ô Rui, 20 anos. 20 anos, né? Inclusive, já para você fazer o seu comentário inicial e talvez já indo para a transição do que o professor Leogiane vai falar logo em seguida sobre a década de 90, o bloqueio contra o Iraque e tudo, se você puder falar também um pouco sobre os precedentes dessa invasão dos Estados Unidos, teve a Guerra do Golfo, antes teve a Guerra do Irã contra o Iraque, né? Acho que para entender bem o problema da invasão iraquiana, a gente precisa situar isso no desenvolvimento da situação política, né? Não foi uma coisa, como é que se diz, acidental, aleatória, né? Fazia parte de todo o desenvolvimento da situação naquele momento. A partir da década de 1980, tanto a Inglaterra como os Estados Unidos vão colocar em marcha a chamada política neoliberal.
que é uma política que tinha como objetivo destruir uma parte significativa das forças produtivas para procurar recuperar a lucratividade do capital monopolista, imperialista, em escala mundial. Essa política é colocada em prática há muitos acontecimentos, né, que levam a essa situação. Nós temos aí no meio um acontecimento muito importante, que é o colapso da antiga União Soviética. A guerra do Iraque, ela é uma espécie de ponto de inflexão na política neoliberal, né? No ano 2000, nós tivemos aqui na América Latina, né, uma crise política gigantesca na Argentina, que ficou conhecido como Argentinaço. O governo neoliberal foi derrubado, e depois de muitas idas e vindas, acabou se estabelecendo um governo de tipo nacionalista, que era, digamos assim, meio que o começo da chamada Onda Rosa na América Latina. Nós vamos ter aí também, um pouco antes da invasão norte-americana, nós vamos ter o golpe de Estado na Venezuela, que vai levar também a uma situação revolucionária dentro da Venezuela. E nesse período aqui, não me lembro bem a data, mas é bem nessa época, nós temos aí também a insurreição boliviana contra o governo pró-imperialista e neoliberal. Então, esse acontecimento, ele acontece, ele é o momento, digamos assim, mais agudo da tentativa de implantação da política neoliberal, ou da implantação, né, porque essa política foi efetivamente implantada, e é também o começo da crise dessa política, né? Nesse sentido, é um ponto de inflexão que aconteceu aí. Os norte-americanos haviam preparado o terreno, né, mas a preparação anterior não era suficiente, né? Aí apareceu no meio do caminho esse suspeitíssimo acontecimento, que foi o ataque às Torres Gêmeas nos Estados Unidos, né? Aí as pessoas vão ouvir falar que é suspeito, vão pensar que a única opção nesse caso seria que o próprio governo norte-americano tivesse feito o ataque. Não, é possível que o governo norte-americano soubesse que isso ia acontecer e deixou acontecer porque era conveniente para ser usado no caso iraquiano. Há muitas possibilidades, né? Tanto que a situação do atentado, ela foi vinculada ao Afeganistão, mas a principal resposta não foi no Afeganistão, foi no Iraque. Que não tinha nada a ver, né? Que, rigorosamente, não tinha nada a ver. Eles alegaram que os iraquianos tinham armas de destruição em massa, todo mundo sabia que era mentira isso, né? Havia uma fiscalização disso daí, né, no Iraque e tudo mais. Então, usaram esse pretexto. Quer dizer, já atacaram o país aqui. Imagina se agora alguém ataca isso aqui com uma arma nuclear, etc. e tal. Então, isso daí foi também o começo da crise que nós estamos vivendo hoje da política neoliberal. A partir daí, nós tivemos crise em cima de crise, né? Num primeiro momento, tinha-se a impressão de que os norte-americanos iam dominar facilmente o Iraque, mas essa dominação, ela vai entrar em crise, né? Alguns anos depois. Ela vai entrar em crise imediatamente, mas a crise vai chegar num ponto culminante por volta de 2006, 2007, né? O que vai também coincidir com a explosão da crise do especulativa nos Estados Unidos, de 2008. Né? Essa crise está ligada com as dificuldades do imperialismo norte-americano, né? Essas dificuldades militares sempre criam um clima de incerteza e tudo mais que leva às crises econômicas. Bom, vendo em retrospecto, né, o caso iraquiano,
O que a gente está vendo hoje na campanha contra os russos é de um cinismo inacreditável. Porque a invasão norte-americana do Iraque foi uma coisa monstruosa. Né? O país ficou praticamente que... quase que deixou de existir enquanto país. Né? A quantidade de vidas humanas que essa ocupação acabou custando foi altíssima. Né? Não se sabe até hoje quantas pessoas morreram só por causa do bloqueio. O vídeo que a gente mostrou fala em 1 milhão de crianças mortas. Já ouvi esse número, 1 milhão, já ouvi o número de 500 mil. Mas seja lá o que for, é uma monstruosidade. Né? Naquela época, eles usaram o pretexto, né, para promover toda essa barbaridade, esse ato bárbaro que foi a invasão e a ocupação do Iraque, a defesa nacional norte-americana. Né? E a gente pode ver hoje em dia que como o imperialismo está numa posição recuada, porque hoje eles já não falam mais isso daí. Hoje eles falam que eles estão defendendo a mulher, o negro, os LGBT, etc. e tal. Quer dizer, já tem uma desculpa bem mais... né? A demagogia democrática é muito mais intensa do que era naquela época. Também a gente vê o panorama. Né? As pessoas que promoveram esse ataque, que era a ala tradicional do Partido Republicano, eles foram varridos do mapa político. Eles não existem mais politicamente, quase. Eles estão ali num papel secundário. Lógico que eles têm influência e tudo, mas estão num papel secundário. Eles foram obrigados a ceder o governo para o Partido Democrata, porque eles perderam o controle do partido deles para o Donald Trump. Tudo isso daí é o efeito do colapso, da catástrofe provocada pelos norte-americanos no Iraque. Né? Espantoso, né, a espantosa capacidade de manipulação do imperialismo, que eles conseguem ainda hoje manipular, né, apresentar o governo Biden como se fosse um governo positivo, quando todo mundo sabe que essa ocupação iraquiana, o Biden teve um papel de destaque. O Biden ele era do Comitê de Relações Exteriores do Senado norte-americano. Ele foi uma das pessoas que mais fez campanha pela invasão do Iraque. Né? Ele é diretamente responsável. Então, é espantoso, né, que o pessoal consiga dar essa volta por cima e enganar todo mundo, fazer com que uma parte da esquerda norte-americana apoiasse o Biden e tudo mais. Só deixa eu agradecer aqui ao superchat do Guilherme Afonso, camarada nosso no canal do DCO. Boa tarde, companheirada do PCO, Rui, professor Legene e comandante Robinson, frente anti-imperialista e intelectual de peso. Forte abraço, um abraço para você, Guilherme. E também um abraço aqui para o Edu Ber, que fala que causa operária é a prioridade. Você quer agradecer alguém aí no chat, João, ou a gente continua aqui as... Aqui podemos seguir. O camarada Lejane, você falou que antes da invasão dos Estados Unidos em 2003, nos anos 90, houve um bloqueio econômico contra o Iraque, né, por parte dos Estados Unidos. E tem um livro, né, do jornalista Robert Fisk, que foi correspondente no Oriente Médio durante 40 anos, ele detalha isso daí, né? Foram crianças morrendo de fome, sem estrutura nenhuma, o Iraque ficou, né, por causa do bloqueio econômico. Eu queria que você falasse, então, um pouco sobre esse método utilizado pelos Estados Unidos para fazer o povo iraquiano sofrer antes de invadirem. Tá. Agosto de 1990, acho que o Saddam cometeu um erro histórico, estratégico. Ele deu um passo. Ele ocupou o Kuwait. O Kuwait, na verdade, é uma nação absolutamente artificial, criada pelo imperialismo inglês no começo do século XX. Era
era um imperialismo ainda muito forte. Você veja, né? O Iraque não tem saída praticamente hoje para o Golfo, né? É um nesguinho de terra, né? Chatt al-Arab, que chama, a costa dos árabes, tudo aquilo lá era Iraque, era a 19ª província do Império Babilônico. Mas, né, o imperialismo tem aí os seus tentáculos, né? Mas o Saddam achou que seria um pulo, e foi um pulo. Mas, ao ele ocupar o Kuwait, a família Al-Sabah saiu fora rapidamente, ele sentou em cima de um quarto do petróleo do mundo, né? Então, aquele Saddam que durante 8 anos, entre 80 e 88, ele fez o jogo do imperialismo e era chamado pela imprensa estadunidense de presidente Saddam, né? Ele, então, faz essa operação, digamos assim, muda, né, de lado, passa a contestar frontalmente o imperialismo estadunidense, e aí ocupa, né, o Kuwait, e aí a ONU, sobre instada pelo imperialismo estadunidense, que controla as Nações Unidas, pelo jeito até hoje continua controlando, eles conseguem impor uma força multinacional, a maior força militar, o comandante depois pode nos dar detalhe, mas 500 mil de soldados, 28 países, o Brasil mandou até um pequeno contingente, era o governo Collor. O governo Collor tomou posse em 15 de março de 1990. Né? Ele fez uma... ficou na retaguarda, né? Não entrou na linha de frente. Mas era uma unanimidade na ONU. Acho que os chineses e a União, era a União Soviética ainda, 1990, né? Eles parece que se abstiveram. No mundo árabe, só ficou com o Iraque a OLP de Yasser Arafat. Ninguém mais ficou. Nem a Síria, né? Que era governado pelo pai do atual Bashar, né? Que era o Hafez, né? Bem, e as coisas de lá para cá mudaram. Eu não vou entrar em todo esse histórico, porque são muitos anos para nós falarmos, mais de 30. Mas eles fizeram, então, a chamada Operação Choque Pavor, que era para matar mesmo o povo iraquiano e para destruir Bagdá. Né? Coisa que a Rússia, né, jamais faria, jamais fez, não fará com a Ucrânia, porque não é, o objetivo não é matar ucraniano, né? Mas lá no Iraque, sim, era para dizimar. E aí, comecinho de maio, ele canta a vitória lá no Mission Accomplished, né? A faixa que estampava lá no porta-aviões. Ele não teve coragem de descer, né? Ele cantou a vitória no navio. É um discurso evidente, o discurso do imperialismo. Ele é mentiroso, ele é hipócrita, ele é falso, né? Então, o Bush canta a vitória, derrubamos um ditador e estamos levando a democracia, né? É uma barbaridade. Agora, o importante é, depois disso, eles chegam perto de Bagdá, eles entram, né, no Iraque, as tropas, mas eles não ocupam, eles recuam. Nesse livro histórico lá atrás, e dou até as razões, na época eu era colunista do jornal A Classe Operária, então eu escrevi dezenas, eram páginas inteiras que eu escrevi acompanhando aquela guerra, né? E, bem, Saddam foi preservado, né? Não foi destituído, mas eles impuseram aí esse bloqueio aeronaval sobre o pretexto de proteger os curdos no norte, no Kurdistão, ali, cuja cidade principal era a própria onde Saddam nasceu, Tikrit, e proteger os xiitas, como se os Estados Unidos tivessem alguma preocupação com os direitos humanos, e a principal cidade era Mosul. Eles fizeram um bloqueio aeronaval entre o paralelo 33 e o paralelo 36. Né?
E este paralelo, e o Rui está certo no número que ele divulgou na época, eu sempre trabalhei com o número de 2 milhões de mortos nestes 12 anos, não foi só exatamente naquele momento da guerra, que durou, foi muito rápido a guerra, né? Não uma guerra no Iraque, é uma guerra contra o Iraque, né? Quando a gente fala guerra no Iraque, né? Uhum. E desses 2 milhões, com certeza, próximo de 1 milhão eram crianças. Isso foi o responsável por esses 12 anos. Eu termino para dizer o seguinte, os Estados Unidos perderam no Oriente Médio. Perderam, eles vão sair do Oriente Médio. Este acordo Irã com a Arábia Saudita vai melhorar a situação na Síria, que já ganhou a guerra, mas ainda tem 5% ali na mão do Estado Islâmico, eles vão ser liquidados. É possível um acordo no Iêmen e o Líbano, né, que estava na mão da, né, das forças da Frente Patriótica, lá da coligação 8 de março, né, que é o Amal, o Hezbollah, né, e o partido... Movimento Patriótico Livre, do general Michel Aoun, eles vão continuar agora governando, mesmo o primeiro-ministro sendo um sunita, é sempre o primeiro-ministro sunita, mas não polarizado pelo Estado. Agora é que as coisas... E pela primeira vez na história, eu não sou especialista militar como nosso comandante, mas se uma divisão blindada sair de Teerã por terra, claro, divisão blindada só por terra, né? Passa por... Sai de Teerã, passa por Bagdá, passa por Damasco, passa por Beirute, e se seguir direto, está ali na fronteira com Israel, sem nenhuma objeção, né? Mas é isso, só para ajudar no debate. Uhum. Obrigado aqui ao Mauro Sou, ele envia dois superchats aqui, eu vou ler um primeiro. Essa invasão é boa para quem não crê em conspiração. Ivo Miranda Gomes, também aqui no canal do DCO, parabéns aos canais DCO, Arte da Guerra e Canal da Geopolítica por promoverem o encontro de três correntes de pensamento, mas que defendem a independência e a soberania nacional. E também aqui o Lucas Maier, ele fala, a Globo passou esse filme Atirador Americano que o comandante falou aqui, nesse domingo depois do Fantástico, será por acaso? Pergunta o Lucas Maier, e eu queria... passar para o comandante. Comandante, você quiser comentar também sobre tudo isso, e também essa questão da disparidade, né, de forças dos Estados Unidos que não invadiram o Iraque sozinho, né? Teve apoio do Reino Unido, do Tony Blair, e o exército iraquiano, mas principalmente com relação à tecnologia, né, a alta tecnologia dos Estados Unidos invadindo o Iraque, mas... Fale sobre o que você quiser, comandante. Eu tenho alguns pontos que eu quero colocar aqui, mas é só complementando mesmo que o professor Lejane fez, porque ele é especialista em Oriente Médio, e assim, eu gosto muito de ouvir, né, o pensamento dele, que é uma baliza para nós. Eu acho engraçado o seguinte, os Estados Unidos, para eles fazerem, legitimar essas piratarias, eles usam aquelas nações do Pacífico, Palau, aqueles paizinhos chihuahua do Pacífico aí que vão lá e apoiam as decisões deles na ONU, inclusive esse país. É uma coisa comum, vocês podem notar que esses países aquário aí que apoiam as ações dos Estados Unidos são também os que reconhecem Taiwan. Nem os Estados Unidos reconhecem Taiwan como um país independente, mas esses paizinhos aí, eles reconhecem, apoiam as ações dos Estados Unidos na ONU, essas ações piratas aí, né? Olha, gente, os militares, o Iraque nunca teve chance contra os Estados Unidos em 2003. Por quê? O exército iraquiano já vinha sendo emasculado desde 1990 com esses... seguidos os bloqueios, as zonas de exclusão aérea que o nosso professor citou, né? É um exército que já foi o quinto maior do mundo, mas vinha sendo paulatinamente, né, destruído aí na forma de sanções e outras coisas. Só que eu penso que essa guerra do Iraque, essa invasão do Iraque, ela teve um efeito colateral não pensado, indesejado para os Estados Unidos. Por quê? Porque
pego carona de novo no que o professor falou, que é a ascensão do Irã. O Saddam era o grande predador natural dos iranianos. Os Estados Unidos tiraram ele do cenário. Quando tiraram, hoje você tem o Irã, gente, que é uma força militar extremamente poderosa no Oriente Médio. Extremamente. O professor citou o caso da destruição da base americana no Iraque. Os vídeos são terríveis. Existem vídeos aí, eu coloquei no Telegram outro dia, da destruição dessa base por mísseis iraquianos. É um negócio fora de série. Caíram todos no mesmo lugar. Você olha e você fala, realmente, esse pessoal tem um sistema de guiagem que é coisa de primeiro mundo. E não é só isso. Tem um outro fator também que não é muito divulgado no Ocidente. Não se fala muito disso. Parece que é um tabu falar desse assunto, né? Eu fiz um trabalho alguns meses atrás, deu uma repercussão bastante grande sobre isso, que é o afastamento dos grandes porta-aviões americanos do Golfo Pérsico em virtude das ameaças iranianas. Os Estados Unidos gradualmente tiraram os grandes porta-aviões, eles deixam no Mar da Arábia, mas evitam entrar no Golfo Pérsico. Por quê? Porque aquilo ali, para a força de mísseis do Irã, é pesca no aquário. O Irã hoje tem condições de afundar porta-aviões americanos no Golfo Pérsico. Não sei se teria condições de o fazê-lo no Mar da Arábia. Eu não vou entrar nessa questão. Mas, tecnicamente, no Golfo Pérsico, o Irã tem todas as chances de afundar um ou mais meios ativos navais, assets navais de valor dos Estados Unidos. Então, tudo isso é consequência da guerra do Iraque, né? O Bush tirou o grande predador natural do Irã, que era o Iraque. Hoje, sobrava, né? Arábia Saudita, agora só as bênçãos de Pequim, a Arábia Saudita reatou com o Irã. Mas a Arábia Saudita é um país que nunca foi um páreo militar contra o Irã. Eles nunca tiveram condições de enfrentar o Irã em termos de combate. Então, a situação realmente, as mudanças do Oriente, no Oriente Médio, né? No longo prazo, essa invasão do Iraque, ela trouxe o fortalecimento do Irã no Oriente Médio e mais alguns desdobramentos que eu acho que ainda vão acabar por acontecer. E eu acho assim, né? Só para terminar, vou passar, devolver o microfone para os senhores. Mas eu acho engraçado que se a imprensa, os políticos e algumas ONGs que estão fazendo tanto barulho, né, com a guerra da Ucrânia, o fizessem em 2003, com a invasão do Iraque, nós não teríamos essa verdadeira catástrofe humanitária que aconteceu ali. É uma hipocrisia muito grande, né? A maneira como a imprensa lida com a Ucrânia e lidou com o Iraque é um objeto de reflexão. Obrigado. Uhum. O comandante Robson falou uma coisa muito interessante, que é que o Iraque e o Irã nunca se bicaram, né? Tanto é que o Iraque foi utilizado como buchete de canhão contra o Irã. Só que agora, com o domínio do imperialismo meio que se esfacelando, os dois são aliados finalmente. Assim como Rússia e China, né? Que também o imperialismo fez com que se separassem na Guerra Fria. E queria que você falasse um pouco, se possível, sobre o período de ocupação dos Estados Unidos, a resistência dos iraquianos, também o Leogênio puder falar. E o Mauro Souza, ele pergunta para vocês, quando que os Estados Unidos perderam a guerra do Iraque? Antes de entrar no problema da resistência e tudo, queria pegar esse tema do conflito Iraque-Irã, que é muito importante, né? Queria chamar a atenção sobre o encadeamento dos acontecimentos políticos, que, em geral, escapa das pessoas, né? E que mostra que a gente não deve ter uma visão impressionista dos acontecimentos.
essa história toda que está levando a um colapso do poderio norte-americano no Oriente Médio, ela começa, na realidade, com a Revolução Iraniana. A Revolução Iraniana, que foi... talvez tenha sido aí, ao lado da Revolução Portuguesa, o principal acontecimento da crise capitalista que se reabre plenamente em 1974. A Revolução Iraniana não foi como esses movimentos que nós estamos acostumados a ver. Foi um movimento revolucionário profundo. Né? Subverteu completamente a sociedade iraniana. E criou ali uma situação que os próprios... o próprio clérigo xiita nunca conseguiu controlar inteiramente. Você vê que o Irã continua tendo um papel revolucionário há muito tempo. A Revolução Iraniana, por sua vez, levou à derrota da União Soviética no Afeganistão. Né? Os norte-americanos... já muito pressionados pela perda do controle do Irã, né? Com medo de que houvesse aí a possibilidade de bloqueio do Golfo Pérsico, eles investiram pesado na derrota da União Soviética, que não era um objetivo estratégico deles, esse ataque à União Soviética. Né? A política da União Soviética já era uma política muito conservadora. Isso aí levou ao colapso da União Soviética, levou à derrota, levou ao colapso. E os norte-americanos, né, para conter a Revolução Iraniana, eles usaram Saddam Hussein como eles estão fazendo agora com a Ucrânia. Com a diferença de que o governo Zelensky é um governo fantoche e o Saddam Hussein não. O Saddam Hussein era um governo nacionalista árabe, né? Mas o Saddam Hussein fez um acordo com os Estados Unidos. Ele viu a oportunidade, né, que o conflito com os Estados Unidos abria para ele amplas possibilidades. E aí ele entrou numa guerra altamente destrutiva contra o Irã. Essa guerra foi uma guerra contra a Revolução Iraniana. Morreram 1 milhão de pessoas, né, de ambos os lados. Uma coisa monstruosa. Essa é meio que aquela guerra que inaugura essas guerras de 1 milhão de mortos. Né? Porque já foi feita aí com armas com um grande poder de letalidade, uma tecnologia mais avançada. Os norte-americanos deram armas para o Saddam Hussein. Inclusive tudo mais. Armas químicas. Inclusive deram armas químicas para o Saddam Hussein. E ele usou isso aí em favor dele. Aí, né, tudo até agora indicaria que os Estados Unidos estaria se dando muito bem. Né? União Soviética entra em colapso, controla a Revolução Iraniana. E aí acontece, né, como decorrência de todos esses acontecimentos, é um encadeamento de coisas. Né? A invasão iraquiana do Kuwait. Muita gente não sabe, né, mas na época... vazou uma informação de que o Saddam Hussein, antes de invadir o Kuwait, ele chamou a embaixadora norte-americana, né, e avisou ela formalmente de que eles iam invadir o Kuwait. Ela não disse nem que sim, nem que não. Né? Ela entrou em contato com o governo norte-americano e deu a Saddam Hussein uma resposta evasiva, meio assim, bom, né? Deu a entender que não aconteceria nada. Aí os norte-americanos deixaram ele invadir o Kuwait e depois praticamente destruíram o país. Só que essas vitórias todas, a gente está vendo, elas na verdade não são vitórias. Isso daí é a explosão de crises que o imperialismo não conseguiu contornar suficientemente, né? E, finalmente, o desastre mais profundo no Oriente Médio foi a própria ocupação do Iraque.
onde o imperialismo sofreu uma derrota que seria, digamos assim, a repetição daquilo que havia acontecido no Vietnã, de uma maneira piorada. Né? Porque, tudo bem, o investimento no Vietnã foi maior do que no Iraque. E o Vietnã, você tinha aí um partido muito motivado, tinha lutado contra os japoneses, tinha lutado contra os franceses e tudo mais. Mas a derrota no Iraque, o Iraque se transformou num segundo Vietnã norte-americano. Antes que a coisa explodisse todas, eles nem cogitaram aí de reforçar a ofensiva. Eles começaram a se retirar do Iraque. Quer dizer, foi a primeira derrota foi uma derrota na luta. E a segunda derrota já foi uma derrota sem luta. Eles preferiram sair antes que a coisa explodisse dentro dos Estados Unidos. Bom, a derrota norte-americana no Iraque, ela está na base de todo o enfraquecimento do imperialismo aí. Né? Eles perderam completamente a autoridade política e militar diante dos países árabes. Isso sem falar que a ocupação do Iraque, a primeira guerra do Iraque, a segunda, mas a primeira principalmente, ela despertou uma oposição dentro da própria Arábia Saudita, porque a Al-Qaeda do Osama Bin Laden nasce como uma reação à presença de tropas norte-americanas no território do Oriente Médio, principalmente na Arábia, que cedeu, né, o território para os americanos, os norte-americanos organizarem um ataque. E o Bin Laden, ele era saudita, né? E o Bin Laden era saudita e ele tinha sido um aliado dos norte-americanos. Quer dizer, toda essa operação, ela foi uma operação com os norte-americanos meio que fugindo para frente. Você vai para resolver um problema que não está resolvido e vai mais para frente, mais para frente. E hoje nós temos um panorama que decorre de toda essa situação, que é a aliança da China com a Rússia. Intervenção russa na Síria, derrota do imperialismo na Síria. Uma situação muito complicada na Líbia. Né? Nós tivemos aí crise no Egito. A aliança que foi mencionada pelo professor Legene da Arábia Saudita com o Irã. Né? Que se você, 5 anos atrás, você falasse que isso ia acontecer, ninguém ia acreditar que fosse possível. E é uma aliança que foi mediada pelos chineses. Quer dizer, os acontecimentos que davam a impressão de que os norte-americanos estavam controlando se revelam agora, visto em perspectiva, como um grande desastre político. A base de tudo isso é a crise do capitalismo. É a crise do capitalismo que impede os norte-americanos de efetivamente avançar. Né? Então, o que acontece? As soluções que eles encontram são soluções que geram mais e mais e mais crises. E agora nós chegamos num ponto em que a iniciativa dos norte-americanos aí está completamente paralisada. Lógico que eles vão reagir, nós sabemos disso, mas vamos ter claro, eles vão reagir numa situação política que é extremamente desfavorável para eles, muito mais desfavorável do que qualquer situação desde a Segunda Guerra Mundial. Temos alguma coisa aí, João? Temos um superchat aqui no canal Arte da Guerra, do companheiro Emanuel Felisberto. Mandou um superchat, a gente agradece demais. Pede para o pessoal fazer como ele, mandar a sua contribuição. Nós temos aí 3 endereços de Pix, pix@dco.org.br para o DCO, robinsonfarinaz@gmail.com para o Arte da Guerra e leogianemgxc@wall.com.br para o companheiro Leogiane Mirna. Lembrando também que você pode curtir e compartilhar o vídeo, ajudar a divulgar aqui nos diversos canais e ajudar a fazer essa quebra das mesas de debates mais polêmicas da internet se desenvolver e alcançar cada vez mais pessoas.
Uhum. Obrigado aqui no canal do DCO, ao N Freitas. Parabéns pelo tema e pelos excelentes analistas. Obrigado. E também obrigado aqui ao super sticker do perfil LC29. Camarada Lejane, eu queria que você comentasse, obviamente, o que você quisesse a respeito da intervenção do comandante Robson e do Rui, e também falasse um pouco sobre como que foi a resistência do povo iraquiano a essa invasão norte-americana. Na primeira investida, havia uma unidade muito grande política. O governo, o ministro das Relações Exteriores era um cristão, tinha xiita no governo, tinha tudo. O ministro era o Tariq Ali, morreu na prisão, né? Um homem, um patriota verdadeiro. E, bom, a segunda é que a coisa fica mais complicada, não é? Eu tenho um respeito muito grande pela comunidade xiita no Brasil e no mundo, mais do que respeito, tenho ligações políticas. Eu acho que um xiita mediano, ele tem um grau de consciência política muito acima da média de um cidadão comum e de um sunita. Mesmo que eu nunca tenha colocado que a questão ali no Oriente é religiosa, a sunita contra a xiita não é nada disso, mas não dá para você também separar completamente e dizer que não, não tem nenhum componente religioso. Tem um componente religioso, é muito forte a questão religiosa ali. Os sionistas usam a força da religião, né, para dizer que aquela terra é deles porque Deus prometeu para eles, né? Então, agora, na segunda, é muito controverso. Dizia-se, né, eu, em loco, nunca tive no Iraque pessoalmente, não posso, mas que havia certa perseguição a quem não fosse sunita. O Saddam sempre negou isso, né? Bom, o que acontece é que, com a invasão, a segunda, a primeira, houve uma incursão até Bagdá, mas eles saíram. Então, não houve uma invasão barra ocupação. Isso não aconteceu em 1993, mas em 2003 aconteceu. Eles tomaram conta, administraram, colocaram interventor, um representante, um preposto do imperialismo, diretamente mandando no Estado. Eles dissolveram o exército iraquiano, acho que um erro histórico cometido, e proibiram o funcionamento do Partido Socialista Árabe Sírio, o Baas, né, que existe na CIA, existe no Iraque. Tem até uma pequena representação no Líbano, eles se consideram um partido pan-árabe, né? Mas fora desses três países, não tenho notícia de que tenha presença desse partido em outros lugares. Mas no Iraque ele foi proibido. Claro, junto com o Partido Comunista. Bom, aí também as informações são muito controvertidas. É provável que os xiitas, por se sentirem anos, décadas, né, oprimidos, eventualmente, né, não tinha nenhuma participação, ou era muito pouca participação, ou era desproporcional, eles tenham oferecido pouca ou até nenhuma resistência à ocupação, né? Então, participaram do processo eleitoral, que não foi em seguida, demorou ainda alguns anos, mas eu relato no livro duas eleições gerais que os sunitas boicotaram, né? Então, mas isso depois mudou. Hoje tem partido sunita no parlamento, mas houve um momento lá que eram só xiitas no parlamento. O primeiro-ministro só xiita, né? E só depois de um certo tempo, né? Então, aí o pessoal do Partido Baas foi para a resistência armada, foi para a guerrilha, subiu as montanhas, né? Foi embora.
fizeram uma resistência encarniçada ao imperialismo. Bem, passaram-se muitos anos com a consolidação do poder político, do novo poder político, cuja maioria é, de fato, de orientação xiita, com uma visão nitidamente anti-imperialista, os xiitas também passam a dar enfrentamento à presença estadunidense no Iraque. Então, isso aí é fato. Agora, eu não tenho notícias atualizadas, não sei se o Rui ou o comandante possam nos fornecer, mas sobre se o partido, por exemplo, Socialista Árabe Sírio voltou à legalidade, se participa da vida política, ou mesmo não participando, que tamanho da representação dessa corrente do Islã chamada sunita teria hoje no parlamento. Eu tenho certeza que eles têm uma presença, mas os xiitas seguem sendo maioria. Mas é isso. Em resumo, a resistência, num primeiro momento, foi deflagrada na forma de guerra de guerrilha, feito essencialmente pelos ex-integrantes do exército árabe iraquiano e pelos membros do Partido Socialista Árabe Sírio. Mas, a partir de um certo momento, também os xiitas, entram nessa guerra de guerrilhas, alguns, inclusive, daquelas forças internacionais revolucionárias, Quds, que chama, que era cujo comandante era o saudoso general Qassem Soleimani. Tinha, então, presença desse braço internacional de revolucionários, que vão aonde são chamados na luta anti-imperialista. Então, essa é a situação atual do Iraque. Uhum. Deixa eu agradecer aqui ainda no canal do DCO, o Everton Máximo Pereira pelo Superchat e o Francisco Lima pelo Super Sticker. Se tiver alguém aí no canal da Geopolítica e Norte da Guerra, você também fique à vontade, João. Não, aqui tá. Tá. Se você também tiver alguma pergunta, fique à vontade. Eu queria perguntar pro comandante Robinson. Comandante, você falou, um pouco sobre a questão militar da invasão norte-americana. Queria que você falasse também um pouco sobre essa resistência das milícias, das guerrilhas, do exército iraquiano num primeiro momento e também dos crimes dos Estados Unidos, porque a gente está até passando algumas matérias que estão no DCO sobre esses 20 anos, os Estados Unidos utilizaram ali uma prisão de Abu Ghraib, por exemplo, onde colocaram supostos terroristas e torturaram essas pessoas. Os Estados Unidos mataram centenas de milhares de pessoas dentro do Iraque, durante todo esse tempo. Queria que você falasse também um pouco sobre isso. Olha, eu acho que esse é um tema bastante complicado, principalmente a parte do Estado Islâmico. Deixa eu contar uma história que eu vi de um italiano. Então, o italiano, ele usa o pseudônimo de Zero Calcare, e ele teve no Kurdistão. E ele conta uma história pavorosa, que a USAF, a Força Aérea Americana, ela fazia bombardeios contra o ISIS, mas você via que era bombardeio que não tinha assim nenhuma preocupação em atingir os alvos. E olha que a Força Aérea dos Estados Unidos é uma entidade que se gaba de ter os artefatos ar-terra mais precisos do mundo. Ou seja, nós não sabemos até que ponto o Estado Islâmico favorecia determinadas políticas americanas naquela região. Por que que eu falo isso? Quando teve a chamada Primavera Árabe na Síria, os Estados Unidos, a CIA, através do programa Timber Sycamore, ela destinou mais de $1 bilhão em fundos para rebeldes anti-Assad. E hoje já se sabe que esses fundos chegaram ao Estado Islâmico, seja na forma de armamento, seja na forma de suprimentos ou outros tipos aí, de insumos para continuar a guerra. Então,
é muito suspeito, né, são muito suspeitas as relações do Estado Islâmico, principalmente com os Estados Unidos. Eu vou contar uma outra história, né, uma história dentro da história, uma coisa altamente suspeita, né? Tinha um general americano, ele comandava, acho que era o CENTCOM, se não me engano. Então, ele sabia de todas as tramóias da Timber Sycamore, na época do governo Obama. Esse general, ele foi chamado para depor no Congresso americano, vocês acham, farta documentação. No Congresso, ele aliviou a barra do Obama na Timber Sycamore, nessa operação aí, né, de fortalecer os rebeldes anti-Assad, entre eles o Estado Islâmico, com diversos insumos. Então, o general falou que o Obama não tinha nada a ver com isso, que o Obama é santo, só faltou dizer que o Obama andava sobre as águas e transformava a água em vinho. Muito bem. Esse general depois passou a reserva, foi um alto executivo da Raytheon, saiu de lá com bônus milionário, e hoje ele é secretário da defesa da administração Joe Biden, que era o vice do Obama. O nome do general é Lloyd Austin III. Então, vocês vão puxando, você vai puxando o fio da meada, como dizer aquele ministro do STF, né? Você puxa uma pena, vem uma galinha. Então, eu não sei até que ponto, sinceramente, eu não sei até que ponto o Estado Islâmico era conveniente para algumas políticas americanas na Síria e no Iraque. Eu não sei até que ponto. E tem uma outra coisa também, né, gente, que é meio complicado, porque hoje você tem um Iraque que é bastante dividido. O governo iraquiano é um governo emasculado, enfraquecido. O Kurdistão iraquiano, ele tem completa independência. Acho que pela Constituição do Iraque, o Kurdistão tem até exército próprio, o exército iraquiano não mexe com eles. Mas eu não sei até que ponto acaba interessando também o próprio regime de Teherã, né? Eu não sei se interessa para o Irã um Iraque voltar aos níveis de antigamente, o Iraque fortalecido, etc. Eu acho que o jogo daquela região é bastante complexo. Agora, só para concluir, se for feita uma investigação séria mesmo das ligações americanas com o ISIS no Iraque e Síria, o ISIS-K no Paquistão e Afeganistão, o Al-Shabaab e o Boko Haram, a gente vai achar coisa do Arco da Velha. Tem dinheiro de Washington nessas entidades. Já está mais do que provado. Uhum. O professor Lejane falou aqui do partido Baas do Iraque, né? As informações que eu consegui pegar aqui é que o partido foi colocado na ilegalidade, né, em 2003, mas depois funcionou na clandestinidade. E ainda hoje estaria funcionando na clandestinidade, segundo uma reportagem aqui da Al Arabia, teria inclusive laços com o Estado Islâmico, segundo a reportagem, mas aparentemente funciona de alguma maneira ainda. Rui, a gente já está no finalzinho do programa, se você quiser dar a sua palavra final. Brevemente, só queria sublinhar o fato de que essa questão tem que ser muito bem debatida, e nós precisamos divulgá-la muito amplamente, porque desmascara toda essa bondade atual do imperialismo, né? Defesa dos ucranianos, defesa da mulher, do negro, essa coisa toda, que tudo isso é pura... É uma coisa cínica, uma manobra política cínica do imperialismo, né? O imperialismo, ele é... O Iraque é uma pequena amostra da extrema violência, né, que é o imperialismo mundial. Isso é o imperialismo. O resto é jogo de cena, né? Qualquer país que cair sob o controle do imperialismo, seja parcial ou totalmente, vai sofrer muito, como acontece hoje, inclusive com o nosso próprio país. Uhum. Obrigado, então, aqui também acabou de enviar um super chat aqui, o Luiz LK, excelente discussão, obrigado. Nós que agradecemos aqui pelo apoio, Luiz. Obrigado aqui ao público do DCO e também do Arte da Guerra e do canal da Geografia, João.
Perfeito. Então, a análise internacional vai ficando por aqui. Lembrando que a gente vai ao ar todas as segundas às 17 horas. Você pode acompanhar a gente se inscrevendo no canal do Diário Causa Operária, do Arte da Guerra e no canal da Geopolítica do professor Lojane Mirhan. Digo muito boa noite para todos que estão, para todos os nossos comentaristas, e a gente se encontra na semana que vem. Boa noite. Obrigado. Boa noite.